aqui está meu coração. Felicidade, não tem fim, felicidade sim. Sou virador o som. Eu sou Joãozinho 30 e somos mangueirense. Meu amigo aqui, olha só, Emílio Santiago, meu caso, né? Nós já nos declaramos, não foi? Declaramos? Estamos nos encontrando demais. Acho que os grandes amores sempre se separam no carnaval, você sabia? Amor, mas aquela matéria que você se declarou, se rasgou todo e eu também, que nós resolvemos assumir em público, já foi pra Miami. Que beleza, que maravilha. A da feijoada? Da feijoada já foi. Bom, e agora estamos aqui no camarote. E aí eu tô falando aqui com o meu querido Jorge Basso Garcia. Pra quem não sabe, é aqui o doutor das estrelas. É. Ele que detecta todas aquelas coisinhas na gente. Eu chego no Brasil. Tudo bom, Jorge? Tudo bem? Tranquilo. Fazendo as pessoas mais emagrecer ou engordar? Não, nem emagrecer, nem engordar. Colocando as bonitas. Pois é, olha, aqui no Rio de Janeiro é tanta frescura, gente, que esse aqui é o doutor famoso, viu, Emílio? É um doutor famoso que a Globo manda os atores pra lá pro Jorge colocar um viço. Não é frescura demais? Eu conheço o Jorge há 20 anos. Pra colocar um viço. O que, que é isso, viço? Não, eu preparo os atores para o papel, determinados papéis. Necessita que a pessoa esteja... Isto é, você deixa a gente assim, vitaminada, olha só. Eu cheguei toda caída, toda assim, desmontada. Fui lá e você botou lá... Olha, duas semanas antes só, hein? Mas Jorge Basso Garcia, doutor de Ipanema, vocês aí da Flórida, vindo para o Rio de Janeiro, é fácil de encontrar. Foi um prazer encontrá-lo aqui. Muito... Beijão. Muito mais que o meu querido aqui, meu caso está na hora de acabar. Porque nosso caso, meu amor, é tão complicado, você não pode imaginar. Começou tudo em Saigon, sabia? Meu caso com o Emílio. Há muitos anos. É isso aí, galera, isso aí é carnaval, tá? Roda, roda. Vamos ver aqui a galera bonita que tá aqui, porque daqui a pouco eu tenho que ir pra Mangueira, gente. Nossa! Nós vamos pra Mangueira daqui a pouco, as campeãs, os campeões. Os campeões, é isso aí.